Olá para todo mundo que está assistindo esse vídeo. Bom, hoje vou começar aqui o Thunder Force 5. E é igual a série de Gradius, essa série aqui eu já gravei a gameplay e eu vou comentar depois para ficar mais fácil para mim. Porque quando estou jogando lá não dá para comentar direito, então eu acho melhor fazer assim, que aí eu posso comentar melhor, né? E também eu posso prestar mais atenção na minha própria gameplay para saber o que está acontecendo. Bom, então é isso aí. Eu joguei Thunder Force 5. Antes de entrar aqui, eu deixei o jogo nas configurações padrão, né? Só que não vai mostrar aí, mas eu deixei nas configurações padrão. A única coisa que eu mudei foi o layout dos equipamentos lá, dos power-ups que você ganha. Eu deixei no tipo C, que fica enfileirado. Então, foi só isso que eu mudei. Aí você pode, nessa parte aí, você pode escolher a fase que você quiser começar. Entre as três primeiras fases. Eu sempre escolhi 1, 2, 3. Porque a primeira fase ela tem o Power Up Hunter e o Free Range. Que são dois Power Up aí importantes nas próximas fases. Então já vai começar aí, eu já aumentei a velocidade da nave para o 100%, eu não vejo por que deixar menor que isso. E essa música aí é muito boa. Esse jogo provavelmente é o que tem melhor música, acho. A série Thunder Force. Bom, a gente já começa com esse dragão aí. Esse dragão da água aí. Ele não é muito difícil de matar, não. Só continuar atirando nele que ele morre rápido. Primeira fase ela é mais fácil que as outras. Né? Esses mísseis aí que atira, esse laser, né? Quando você passa por eles. Aí já vou conseguir o Free Range. Já tô com o Hunter e o Free Range aí no negócio, né? Esses dois aí são os melhores equipamentos do jogo inteiro. Aí, aquele bicho lá me acertou, mas eu tava com uma barreira. O range, se você usar nessa parte aí, é super fácil, porque ele engole todos os mísseis, destrói tudo de uma vez. O range, basicamente, ele funciona quanto mais perto você tiver, mais dano você vai dar no inimigo. E quando você tá no range 1, que é o mais forte de todos, dá um dano muito alto, você pode destruir os bosses com muita facilidade. Inclusive é o que eu vou fazer aí, ó. Tá escrito ali range 1, range 2, aqueles negócios lá. Se você acertar eles no range 1, você destrói com muita facilidade. Esse boss aí ele solta esse laser e depois solta esses mini laser aí que ele não te atinge, assim, apesar de ser rápido, não tem muita chance de te atingir. Contanto que você, acho que fique perto dele, eu acho que é assim. Aí ele. Pelo menos ele não me atinge muitas vezes. Ele pegou minha barreira, né? Então ele raspou em mim, sim. Aí ele fica atirando esses mísseis aí. Que se você deixar esses mísseis inteiros, eles vêm. Ele sobe pra tentar te acertar. Aí, o que aconteceu agora? Ele geralmente joga um laser gigante pra tentar te pegar, mas por algum motivo ele não fez isso, né? Ele ficou só nos mísseis. Então beleza, segunda fase. Fase da floresta. Esse aí já troca pro Hunter porque ele toma conta de todos os bichos que vão aparecer nessa primeira parte aí. O Hunter é muito bom. Se não me engano, o Hunter é a melhor arma no Thunder Force 4. Mas nesse aí o Hunter é a segunda melhor arma, que o Randy tomou o primeiro lugar. Esses bichos vêm de trás aí. Eu só fico lá embaixo e o Hunter vai pegando todos os bichos. O Hunter basicamente é a arma que é legueada, que acerta os inimigos onde quer que eles estejam. A desvantagem desse Hunter aí é que ele não mira em nenhum lugar específico, né? Então se tiver um monte de bicho que tem bastante vida, você não consegue focar direito em atirar nele. Aí começa esse macaco aí gigante, esse macaco alienígena. Só usa o Hunter mesmo pra destruir ele, usa o poder especial também.
usei o especial lá pra destruir ele mais rápido. Ele é meio chatinho, se você não matar ele, ele fica te seguindo, acho que a fase inteira, né? Bicho chato pra caramba. Eu consegui o Wave agora, que não é uma arma que eu gosto de usar muito. Eu acho que vai ter gente que sabe usar o Wave melhor, eu não sei usar esse Wave melhor. Ele é tipo um laser gigante que atravessa as coisas, mas ele não é tão forte assim. Então eu não uso muito ele. Eu prefiro usar o tiro normal mesmo. Aí vem esses bichos de trás aí, o tiro de costa. E no Thunder Force 5 o que acontece é que você, se você morre, você só perde o equipamento que você tiver usando naquele momento. Os únicos equipamentos que você não perde se você morrer é o tiro normal e o tiro que das costas aí, né? O tiro que sai pelas costas. Os outros três lá, o Wave, o Range e o Hunter, se você morrer usando ele, você perde. Então, é bom tomar cuidado. Por isso que eu gosto de usar mais o tiro normal também do que o Wave, né? Se eu morrer, pelo menos eu continuo com um tiro normal, posso continuar, né? Eu preferi aprender a usar o tiro normal do que depender do Wave. Acho que nessa fase você só consegue o Wave. Eu não sei se você pegar numa ordem diferente vem coisa diferente, mas eu acho que não. Acho que nessa fase só vem o Wave mesmo. Que é por isso que eu prefiro pegar a primeira fase, que você já começa pela primeira fase, já pega o Range e o Hunter, que são as duas melhores armas. Na terceira fase acho que você só pega o Range, você não pega o Hunter, não. Aí fica um pouco pra trás que vai vir esse cobrão gigante aí. Esse bicho aí, ele é chato pra caramba, ele fica balançando a cauda aí dele. Tem que passar enquanto tá abaixo, mas ele é meio... Dá pra ver que ele tem um movimento meio estranho, meio aloprado. E aí, às vezes, ele me pega, né? Eu não sei. Aí tá esse boss aí. Se você usar o range 1 nele, você destrói esse bicho rapidão. Eu lembro que quando eu joguei esse boss pela primeira vez, eu achava que ele era impossível, porque o bicho não tava morrendo de jeito nenhum. Ele tava muito complicado de lidar com ele. Mas usar o range 1, você acaba com a raça desse bicho aí, ó. Ele não tem nem tempo de te acertar, porque o range 1 ele dá tanto dano que ele deixa o boss paralisado, né? Aí usa o especial do range pra destruir ele. Acabou. Só isso, ele não fez nada. Se você deixar esse boss viver aí, ele vai ficar fazendo uns negócios meio loucos, vai pular, vai tentar dar uma cavalada em você pra destruir sua nave, jogar pedra. É chato pra caramba esse bicho aí. Bom, terceira fase agora, fase que eu chamo a fase de cidade, apesar de nem parecer muito bem uma cidade isso aí. Enfim. Tá aí. É, aí eu uso o range, o hunter, né? Aí o range recebi agora. Essa fase inteira eu praticamente vou usar o Hunter. Então, de novo, por isso que eu prefiro a primeira fase, porque eu uso bastante o Hunter, o Range. Daí, esse bicho aí, ele morre rapidão com o Hunter também. Aí todo mundo aí morre rápido pra caramba se você usar o Hunter. Melhor arma pra essa fase. Na verdade, a melhor arma pra todas as fases é o Range, né? Mas o range ele é um pouco dificinho de usar. Aí vem essa moto aí, e eu vou destruir ela o mais rápido possível, porque senão ela vai me arrastar lá pro quinto dos infernos e começa a jogar essas bombas no chão aí, que não te mata, mas elas empurram sua nave. Meio ruim. Acho que eu só tava usando tiro normal porque eu tava com medo de usar o Hunter e morrer, né? Mas já começo a usar o Hunter de volta aí. Ele é bom, ele é bem eficiente essa arma. Somente quando você tá tendo problemas em enxergar de onde os inimigos estão vindo. Esse Skrull também aí, esses Skrull, eles são tipo os options do Thunder Force. Eles estão girando em volta de você e eles representam meio que o seu poder especial. Você pode usar os especiais se você tiver com eles. Aí se você usar o especial você gasta eles. Eles recuperam, se não me engano eles recuperam. Contanto que você não gaste eles todos, eles vão se recuperando aos poucos. Já peguei o shield aí. Esses bichos aí, dá pra matar eles com o Hunter também, mas de novo, meu medo de perder a arma fez usar o... Esse cara também, ele é bom usar o Hunter, mas eu
descobri que eu prefiro tentar tirar ele do meu caminho o mais rápido possível, então não tenho arma normal e meto laser nele. Ele solta esse laser também, ele solta uns bichos, joga essas teias aí pra te pegar. Se não me engano, aquilo ali, ele, eu não sei se aquilo lá te mata, acho que não matava esse bagulho, só te prende no lugar, te deixa lá meio lerda. Já tem mais range aí. Daí chegou outra dessas motos aí, que eu vou explodir elas de novo, o mais rápido possível. Só que o problema é que eu gastei meus crawl lá. Ficou só esse. Ficou só um. Eu prefiro destruir essa moto o mais rápido possível. Eu não gosto de. Tem que lidar com ela com tiro normal. Eu já preparo o range aí, na posição. O range, ele basicamente, ele é meio difícil de controlar quando você joga pela primeira vez. Se você pegar a Teleforce 5 pra jogar, você vai entender o porquê que é meio esquisito controlar o range, mas se aprender melhor ele, você consegue lidar com bastante coisa facilmente. Esse boss aí, ele geralmente ele ataca tudo em cima, se ficar ali mais ou menos onde eu tô, ele não vai te atingir, apesar que ele me atingiu ali, tomou um pouquinho da minha barreira. Ele fica atacando essas bombas também, que não te machucam, mas elas te empurram a sua nave, e aí você explode por causa disso, né? Ele empurra na direção dos tiros dele. Depois dessa segunda forma dele, ele vira um carro aí. Ele jogou até essas teias pra me deixar mais devagar, esse desgraçado. É só ficar nesse lugar aí. Só que tem um problema, ele joga mísseis que aí, ó, que vão vir aí na sua direção, tem que desviar. Ele vai jogar aqueles tiros que vêm pra frente, mas depois eles, quando ele encosta no chão, eles vêm tudo na sua direção, então toma cuidado, é bem rápido o negócio, né? Não é muito legal não. Enfim, essa é pelo menos a estratégia que eu uso aí pra matar, pra tirar aquela forma dele mais rápido possível da minha frente. Essa forma dele eu não tenho nenhuma estratégia específica não, eu não sei como lidar muito bem com essa forma dele. Eu sei que ele solta aquele laser lá, então vão ficar na parte de baixo da tela. Ele é meio loucão. Aí vai. Ele joga essas bombas também que. Eu não gosto muito dessa terceira forma dele. Por isso que eu tento tirar ela do caminho o mais rápido possível. E foi! Esse boss aí, ele não é o mais difícil do jogo. Longe de. O mais difícil é o último, né? Mas não tenho muito costume em enfrentar ele não. Aí estamos aí na quarta fase, é só usar o Hunter de novo. Só tô usando o Hunter aí pra acabar com eles. É aí que vem. Nessa fase que tem a fraqueza do Hunter. Enquanto isso eu tô usando pra matar, aí vai aparecer esses bichos de trás, mas o Hunter, ele, se você tiver usando o Hunter aí, ele vai querer atirar nessas caixas gigantes que tá na frente, aí você não consegue matar esses bichos aí. Inclusive eu até morri aí, eu distraí e morri, enfim. O Hunter, ele fica tentando acertar as caixas e não os bichos de trás, né, então eu prefiro usar o tiro de trás ali mesmo. Vai vir um mini boss aí, esse negócio aí. Ele é bom, esse bicho aí é bom usar o Hunter, mas eu não sei se eu usei aí, porque eu tava com medo dos ataques dele. Mas ele não é perigoso não. Bem fácil lidar com ele. Aí, começa a usar o Hunter. Ele, acho que a fraqueza desse bicho em si é o Hunter, porque ele morre até que rápido se você tiver usando o Hunter. Aí ele solta pouquinho o tiro. Pelo menos na dificuldade normal, né? Eu não sei como é que é na dificuldade hard. Então, tá, tem essas centopeia aí, que vem lá de baixo, mas é bom matar ela só pra ir ganhando uns pontos pra você conseguir vida. Tá, você chega nessa parte de baixo aí, e agora vai começar a ter aqueles alarmes que vão ativar uns bichinhos que vão vir tentar jogar um laser em você. Aguenta essa manada aí de bicho. Sem problema não, são perigosos. Aí você passa por esse alarme aí. E aí vai vir esses bichinhos aí. Ele solta o laser. É sempre assim, ele sempre joga, vai jogar no terceiro, né?
Eles quicam entre eles o laser, mas o terceiro sempre vai jogar em você. Aí é só sair da frente. Enquanto isso, tem esses bichos que ficam no teto. No... Eles não são tão problemáticos, mas é bom destruir eles. Aí esse foi o último. E agora tem essas caixas aí. Que é a primeira vez que eu usei o Wave no jogo. Eu acho que é a única vez que eu uso o Wave no jogo inteiro. Essa é a única vez que eu uso o Wave. Tenho certeza que quem sabe jogar melhor usa mais o Wave do que o tiro normal em várias partes. Mas eu prefiro não depender muito do Wave, não. Eu talhei um up ali, uma vidinha. Eu uso o Wave aí só pra destruir essas caixas aí mais rápido, pra passar logo. É, e também tem esses bichinhos aí também. O Wave ele é bom pra destruir um monte de bicho, ele atravessa tudo. E agora, lá vem o boss muito... muito aloprado. Esse boss aí eu achava que ele era impossível quando eu joguei pela primeira vez. Não conseguia entender o que ele tava fazendo, porque ele é bem rapidinho. Mas você decora mais ou menos o que ele vai fazer e... É, eu vou pausar aí porque eu tava com um pernilongo voando. Essas pausas que eu tô dando é porque tem uns pernilongos quando eu tava gravando. Ele é bom usar o range. Ele é bem rápido, você tem que decorar onde vai vir os ataques dele. Acho que não tem muito como desviar na reação, apesar dele dar um aviso. É meio rápido demais. Aí agora ele vai vir atrás, eu destruí uma parte dele e vai vir atrás de mim. Eu uso o tiro de trás mesmo. Eu podia usar o range também, mas eu tenho medo de morrer e perder o range, então o tiro de costas. Aí. Depois ele vai se transformar num robô, aí eu uso o range, tento ficar perto dele pra atingir ele com range 1, né? Que dá mais dano. Até o poder especial ali. Agora ele vai lá pro fundo. Ele vai começar a atacar esses monte de tiro e vai ficar com essas linhas aí, só ficar embaixo. Ele passa a espada, tenta passar a espada em você. Muito louco esse cara aí. Ele é bem rápido, bem ligeiro, né? Tem que tomar cuidado. Acho que a parte mais difícil é esses tiros que ele joga quando ele tá atrás de você. Sinceramente, eu tenho dificuldade de enxergar esse monte de coisa que ele joga. Quando ele vira o robô é a parte mais fácil, porque dá pra atingir ele com range 1 e dá pra você ficar grudado no canto direito da tela pra ele te acertar. E aí ele morreu. Aí só toma cuidado quando ele morrer, porque ele taca um laser gigante pra tentar te matar mesmo depois que você matou ele, né? Então é isso aí. Bom, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu sei que tô meio falando rapidão aqui, mas... enfim, vou deixar por aqui e no próximo vídeo já é o final da série também. Então é isso aí. Falou aí, fui.